Bem, eu já passei então aqui por, a gente já passou aqui por algumas fases, agora vem a fase pós-feira. E depois da feira, o que que o empresário tem que fazer para manter essa chama, da Acesa. negociação acesa? Essa fase pós-feira, Carlos, é uma fase fundamental no processo, né, de exportação e de internacionalização. Porque se você participa de um evento internacional onde os custos não são baixos, né, o investimento é relativamente alto, e se você não tirar o máximo de proveito disso, isso se dilui, isso se esvai, você perde. Então, o que que a gente sempre recomenda? Voltou de um evento internacional, mantenha o contato com esses potenciais clientes, e é aí que você vai começar a divulgação pesada mesmo. Porque é onde você vai criar o seu mailing, você vai conhecer os distribuidores, você vai entender o canal de distribuição. O Japão, só para, né, finalizar e dando como exemplo, a cadeia de distribuição do Japão, ela é super complexa. Ela já chegou a ter sete Legal, intermediários, olha. né, entre distribuidor, varejista, trader, representante, sete. E por isso que os preços no Japão, eles são reconhecidamente altos. Hoje em dia, essa cadeia de distribuição, ela está um pouco mais facilitada, um pouco mais diluída. Ela se resume a três integrantes, mas ainda assim os preços no Japão são relativamente altos. Então, você precisa manter o contato com essas pessoas, com esses players, né, que são influenciadores, são pessoas que vão decidir aquela compra. Então, chegue da feira, mande um e-mail agradecendo, né, por aquela visita, agradecendo por ter se Quem não é visto não é disponibilizado. lembrado, né? Exatamente. E o japonês, ele tem outra particularidade. Você vai manter esse contato com ele, possivelmente ele vai querer vir ao Brasil. Ele vai querer visitar a sua empresa, vai querer checar in loco se aquelas informações que você passou para ele na feira, se aquelas informações são reais, se batem. Então, tem mais essa particularidade, por isso que é bom você manter uma relação de confiança com o seu contato lá fora, com o seu cliente. Fazer follow-up constantemente, não deixar esse contato perder. Fazer relatórios, fazer anotações de tudo que foi conversado, de todas as observações, de todas as suas percepções naquele mercado. Não só na feira, mas do dia a dia que você teve visitando supermercados, conversando com o povo local. São essas percepções que só se tem quando você vai e participa de feiras. Então, o follow-up, o pós-feira, ele é essencial, fundamental para que você tenha sucesso na sua exportação. Vamos ter materiais e vídeos online lá da feira pra Com gente? certeza, vamos Muito produzir bem. bastante In conteúdos loco, né? in loco, vamos mandar para vocês. Eu espero contribuir bastante aí com essa criação, com essa mudança, né, criar, inserir mesmo essa cultura exportadora aqui no Brasil, que a gente precisa mudar bastante coisa, Carlos. Muito bem. Você viu aí o quanto de conteúdo nesses poucos minutos que a gente gravou até agora, quanta coisa nova que você e eu aprendemos. Se você me segue, sabe que aqui a gente sempre quer colocar conteúdo relevante no seu dia a dia, distribuído por qualquer meio. Antes de fechar esse vídeo, eu queria te falar duas coisas. A primeira delas é que se você ainda não está inscrito no canal, aqui na lateral tem um ícone para se inscrever. Clique se inscreva, porque a cada novo conteúdo você vai ser notificado. Não esqueça de marcar a sineta, porque aí você vai ser avisado. E se você quer participar de uma lista que a gente tem aqui no Comex Blog sobre, exclusiva sobre exportação, aqui embaixo você vai encontrar um link para se inscrever. Clique e coloque o seu melhor e-mail que você vai receber conteúdo em primeira mão. E eu garanto que você não vai receber spam. A gente odeia spam. Muito obrigado pela sua audiência e paciência em ficar com a gente até agora e até um próximo vídeo. Até mais!